Boa noite a todos. Em continuidade à nossa festividade do jubileu dos 50 anos da nossa paróquia, hoje nós temos três pastorais que rezam conosco: os grupos bíblicos em família, a pastoral familiar e o terço dos homens. São pessoas das nossas comunidades que dedicam a sua vida à oração, que dedicam a sua vida à fraternidade, que dedicam a sua vida em prol dos irmãos. Então, neste momento nós acolhemos as animadoras dos grupos bíblicos em família com as suas casinhas, o pessoal da pastoral familiar e também os representantes do terço dos homens, com o canto. Amarei, Senhor, te amarei.
fuga, esconder-me longe de ti. Mas sua força venceu e afinal eu fiquei seduzido. É difícil agora viver sem saudades de ti. Chamarei. Boa noite a todos. Convido para juntos fazermos uma dezena do terço por esse momento que estamos vivendo, 50 anos de nossa paróquia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos à missa da quinta-feira da primeira semana do Tempo Comum. Missa do segundo dia do Tríduo do Jubileu de Ouro da instituição da paróquia Santa Teresinha. E aqui estamos reunidos como comunidade paroquial para louvarmos a Deus pelas graças e bênçãos dessa caminhada. A liturgia de hoje nos mostra que Jesus transforma a realidade dos que creem nele. Por isso, clamemos o seu santo nome na certeza de que somente ele tem o poder de realizar o milagre necessário em nossas vidas. Fiquemos em pé e com canto iniciemos nossa Santa Missa, que será presidida por Dom Murilo Sebastião Krieger. Passarei o meu céu fazendo bem sobre a terra, junto a Deus com os anjos, rosas distribuirei. Até o fim, meu céu na
Expressamos nossa alegria de aqui estarmos reunidos nesta segunda noite do Tríduo, neste tempo especial, o jubileu de nossa paróquia. Esse tempo de preparação tem sido um tempo tão especial, repleto de graças. E hoje muito nos alegra a presença de Dom Murilo. A alegria da presença nesta noite tão especial, que nos faz lembrar a história, o momento em que a igreja, depois de construída, foi feita a dedicação e, naquele momento da história de nossa paróquia, a alegria da sua presença já tanto motivou a comunidade a continuar escrevendo essa história. E hoje, nesse dia tão especial, ficamos muito felizes da sua presença aqui entre nós para presidir essa solene ação de graças ao Senhor. Seja muito bem-vindo, expressemos nossa alegria com uma salva de palmas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Graça e paz da parte de Deus o Pai e do Senhor Jesus Cristo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Agradeço a acolhida do Padre Anderson e agradeço o convite que ele me fez para estar aqui. Por vários motivos. Santa Teresinha faz parte da minha história, talvez porque em casa uma das irmãs, chamada Teresinha, mas porque o papai era inspetor, e os mais velhos vão se lembrar, e a gente vinha aqui a Santa Teresinha. Fazia desde pequeno, depois, ainda como estudante, via o padre João da Cruz, cada sábado, vir aqui, passar sábado e domingo, e participar então desse momento, da celebração de 50 anos é uma alegria. Mas eu quero lhes dizer uma coisa. Eu tive a graça de mais de uma vez ter estado lá em Lisieux, onde tem a casinha que era dela, muito simpática, onde tem o santuário belíssimo, até com o altar que o Brasil, os brasileiros é que fizeram, com as relíquias. Mas onde eu mais encontrei Santa Teresinha foi no seu livro História de uma Alma, sua autobiografia. Se é um livro precioso na espiritualidade católica, é esse livro dela, essa autobiografia que ela escreveu em obediência às suas superioras. Ali você não apenas vê fatos externos, mas você tem a graça de penetrar no coração de Teresinha. E por fim quero lhes dizer que, sem dúvida, a devoção a Santa Teresinha neste lugar é uma das mais antigas, pode-se dizer, do mundo. Porque, se bem me lembro, ela foi canonizada em 1925 e Padre Anderson esteve me contando que já na década de 30, começo da década, já havia uma capelinha aqui dedicada a ela. Tem algo para ser estudado e verificado bem, mas sem dúvida, em poucos lugares, a devoção a ela é tão antiga como aqui. Uma devoção que depois tomou áreas assim oficial, quando ela deu o nome a essa paróquia. Então, uma santa que não só deu o nome a uma paróquia, mas um bairro tão populoso e tão querido como esse, onde estamos. Acolho todas aquelas representações de pastorais, de movimentos, de comunidades, vamos juntos rezar, como foi lembrado, agradecendo o dom que Santa Teresinha, que tinha espírito missionário e que veio influenciar a vida desta comunidade. E preparando-nos agora para essa celebração, examinemo-nos para juntos nos voltarmos ao Senhor pedindo-lhe perdão. Senhor, que viestes ao mundo para nos salvar, tem piedade de nós. Kyrie eleison.
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, atendei com bondade paterna as preces do vosso povo suplicante. Dai-lhe luz para ver o que deve ser feito e coragem para realizar o que viu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Naqueles dias, os filisteus reuniram-se para fazer guerra a Israel. Israel saiu ao encontro dos filisteus, acompanhado perto de Eben-Ezer. Enquanto os filisteus de sua parte avançaram até África e puseram-se em linha de combate diante de Israel. Travada a batalha, Israel foi derrotado pelos filisteus, e morreram naqueles combates, em campo aberto, cerca de 4.000 homens. O povo voltou ao acampamento, e os anciãos de Israel disseram: por que fez o Senhor que hoje fôssemos vencidos pelos filisteus? Vamos a Silo buscar a arca da aliança do Senhor, para que ela esteja no meio de nós e nos salve das mãos dos nossos inimigos. Então o povo mandou trazer de Silo a arca da aliança do Senhor Todo-Poderoso, que se senta sobre querubins. Os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias, acompanhavam a arca quando a arca da aliança chegou ao acampamento. Todo Israel rompeu num grande clamor que ressoou por toda a terra. Os filisteus, ouvindo isso, diziam: que gritaria é essa tão grande no campo dos hebreus? E souberam que a arca do Senhor tinha chegado ao acampamento. Os filisteus tiveram medo e disseram: Deus chegou ao acampamento, e lamentavam-se: ai de nós! Por que os hebreus não estavam com essa alegria nem ontem, nem anteontem? Ai de nós, que nos salvará da mão desses deuses tão poderosos? Foram eles que afligiram o Egito com toda espécie de pragas no deserto. Mas coragem, filisteus! Portai-vos como homens, para que não vos torneis escravos dos hebreus, como eles o foram de vós. Sede homens e combatei. Então os filisteus lançaram-se à luta, Israel foi derrotado, e cada um fugiu para sua tenda. O massacre foi grande. Ao lado de Israel, tombaram 30.000 homens. A arca de Deus foi capturada. E morreram os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. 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 Porém agora nos deixastes e humilhastes,
já não saís com nossas tropas para a guerra. Vós nos fizestes recuar ante o inimigo, os adversários nos pilharam à vontade. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. De nós fizeste o escárnio dos vizinhos, zombaria e gozação dos que nos cercam. Para os pagãos, somos motivo de anedotas. Zombam de nós a sacudir sua cabeça. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Levantai-vos, ó Senhor, porque dormis. Despertai, não nos deixeis eternamente, porque nos escondeis a vossa face e esqueceis nossa opressão, nossa miséria. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Libertai-nos, Senhor, pela vossa proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo o Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu: se queres, tens o poder de curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: eu quero, fica curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora,
falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém. Vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito o fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, meus irmãos, minhas irmãs, estamos aqui celebrando um jubileu. Para nós, jubileu lembra logo alegria. E, na verdade, a palavra jubileu, do hebraico, nasceu do chifre do carneiro, chifre pequeno, mas com o qual se anunciava o início de um jubileu. E sabia-se que aquele ano, jubilar, seria um ano de graças e, portanto, também de alegrias. Jubileu de uma paróquia. Paróquia significa casas próximas e, mais do que isso, corações unidos. Uma paróquia que tem como padroeira a tão querida, tão conhecida, até de pessoas de outras religiões, Santa Teresinha do Menino Jesus. Do ponto de vista humano, um jubileu serve para recordar fatos e dados históricos. Isso é importante, voltar a olhar para o passado, porque nós somos devedores deles. Se aquelas irmãs da Divina Providência que começaram com a primeira capela, a devoção de Santa Teresinha, se os sacerdotes, desde que acompanharam a vida dessa comunidade, nada tivessem feito, se não tivesse havido lideranças que nasceram aqui, foram catequistas e ocuparam os mais variados cargos, não teríamos uma comunidade viva. Então, recordar é uma forma de dizer ao Senhor que a gente agradece quem Ele colocou naquele caminho lá atrás, que facilitou e facilita o nosso caminho. É uma oportunidade até para lembrar nomes, nome de padre, de diácono, de religiosos, de religiosas, de leigos e leigas que construíram a comunidade. Mas há um risco de a gente começar a lembrar alguns nomes e se esquecer de outros não menos importantes. Porque diante de Deus, importante não é quem faz obras, mas quem o ama mais. E quanta gente deve tê-lo amado de forma muito especial, mas de uma forma muito escondida, como foi Teresinha lá no Carmelo, a ponto de quando ela morreu, era costume, e parece que existe ainda esse costume, de a comunidade mandar um aviso, uma carta para todas as demais comunidades, do mesmo carisma, para dizer: olha, faleceu tal pessoa, vamos rezem por ela, e dá uma pequena biografia. E a religiosa que ficou encarregada de fazer isso perguntou para a superiora: mas o que é que eu vou escrever? Ela não fez nada de importante. Hoje é padroeira das missões, doutora da igreja. E aí a gente vê que a importância de Deus não se mede logo imediatamente nem pelas coisas externas. Deus tem outra linguagem, outra maneira de se manifestar. É uma oportunidade para fazer uma síntese das obras feitas. Embora
a gente não conseguirá captar aquilo que nasce no coração de cada um. O que está a graça que Deus operou nesses 50 anos em tanta gente que aqui viveu e que fez parte dessa comunidade. Tudo isso do ponto de vista humano. Do ponto de vista religioso, a gente, para fazer essa avaliação, tomamos as duas leituras que foram proclamadas. A primeira leitura foi do primeiro livro de Samuel, que nos ensina o seguinte, que os judeus custaram a aprender que sozinhos eles não conseguiriam nada, porque eles se apoiavam muito nas suas forças, na força do seu exército, nas armas. E Deus permitiu que eles fossem derrotados pelos filisteus para mostrar aquilo que depois Jesus traduziu de uma forma tão bonita. Sem mim, nada podeis fazer, nada. Assim como os judeus punham a sua confiança no exército, não, agora viram, apanharam e aprenderam. Temos que confiar no Senhor. Portanto, o que aconteceu de bom, de positivo, de louvável nesta paróquia ao longo de 50 anos, não é fruto do trabalho humano. Sim, houve a colaboração necessária porque Deus que quis assim, mas o importante foi a ação de Deus nessa comunidade. É isso que é preciso a gente lembrar para não ficar meio orgulhoso como os judeus e ser derrotados como eles. Jubileu é também tempo de agradecer. Agradecer é uma das primeiras virtudes que uma criança aprende. A mãe, o pai logo diz, diga obrigado. Ganhou um presente, diga obrigado. Nós dizemos um grande obrigado a Deus. Porque agradecer significa que eu reconheço que Ele é a fonte de todo o bem. E me volto para Ele para louvá-lo diante desse reconhecimento. Essa revisão deve ser feita à base daquela humildade do leproso. Se queres, ele disse ao Senhor, se queres, tens o poder de curar-me. Quer dizer, Deus tem tanto poder, e o anjo Gabriel, na Anunciação, disse, a Deus nada é impossível. O próprio Jesus, um dia, também disse, a Deus nada é impossível. Tem tanto poder que até dos erros humanos, das marcas de pecado nossas, pessoais ou da comunidade, até disso ele pode tirar proveito. Até disso ele pode fazer que se converta para o nosso bem e para a glória dele. Mas há algumas perguntas que devem ser feitas. Eu não vou ter capacidade de responder, mas que vocês, como comunidade, deverão procurar responder aos poucos. Jesus sempre esteve no centro das decisões de todos? Jesus esteve sempre no centro da decisão que cada um foi tomando? Sim, porque o risco é que a gente se deixe levar pela vaidade. Eu faço, eu aconteço, eu tenho poder, eu realizo, eu sei fazer. E a gente até se julga superior aos outros. Não, Deus é que deve estar no centro. Ele que deve ser louvado e reconhecido. Uma segunda pergunta. Cresceu cada ano a mais o entusiasmo por Jesus? Jesus não é um nome apenas para a gente recordar de vez em quando, aqui e ali, mas é uma paixão que deve dominar a nossa vida, como dominou a vida de Santa Teresinha, que até acabou acrescentando o nome do menino Jesus. Ela queria imitar a simplicidade, a pequenez, a humildade do Senhor que se fez criança, se fez menino. Jesus está no centro de todas as preocupações e trabalhos, da parte de todas as pastorais e movimentos. Quer dizer, Ele que é o foco, Ele que com o qual a gente se preocupa. Reflete-se aqui, uma outra pergunta, nessa paróquia, o entusiasmo da religiosa carmelita contemplativa Santa Teresinha
Ela tem uma frase que resume bem a vida dela. No coração da igreja, minha mãe, quero ser o amor. No coração da igreja, minha mãe, quero ser o amor. Tão importante ela aprendeu que não era o cargo, porque ela queria ser tudo. Ela queria uma hora ser missionária, outra hora ela queria ser mártir, dar a vida por Jesus, outra hora ela queria ser carmelita ali, contemplativa. E ela viu que, como eu quero viver tantas vocações, como é que eu vou vivê-las? Aí descobriu, tá bom, a minha vocação é essa. No coração da igreja eu quero ser o amor. E aí realiza todas as vocações. E mais uma pergunta. É uma paróquia que tem espírito missionário, como Santa Teresinha, que revolucionou o conceito de missões? Sim, porque missionário é aquele que vai ao encontro de pessoas distantes. E graças a Deus, Florianópolis sempre teve essa preocupação. Primeiro aqui no Brasil, na Bahia, agora já me parece que Macapá, no exterior, Guiné-Bissau. Mas esse espírito missionário deve invadir tudo. Porque ninguém pode dizer, ah, mas eu sou dona de casa, como é que eu vou ser missionária? Santa Teresinha foi uma freira carmelita, não podia nem se comunicar com ninguém. Padroeira universal das missões. Porque o amor faz ultrapassar todas as fronteiras. Então, esse espírito missionário é importante que se cultive fortemente aqui nessa paróquia. E, senhores, eu ouso então terminar apresentando três compromissos que vocês podem assumir. Porque com isso vocês vão lembrar que o jubileu, sim, tem a parte festiva, externa, mas deve ser também um momento assim, de refletir e retomar com nova disposição a caminhada. Quer dizer, não é um ponto de chegada, é um ponto de chegada sim, mas de partida também. Primeiro, fidelidade a Deus. Primeiro compromisso, fidelidade a Deus. Deus é fiel. E tem uma coisa, Deus não aceita concorrentes. Ele não aceita repartir o seu nome com ninguém, seu nome, seu amor, seu coração com ninguém. Ele quer tudo que é nosso, tudo. Amarás o Senhor teu Deus de todo o coração, de toda a tua alma, com todas as forças. Lemos lá, já no Deuteronômio. Então, nós devemos, então, graças à fidelidade a Deus, guardar o seu nome, respeitar os seus ensinamentos e ensinar aquilo que a igreja nos ensinou e que devemos levar adiante. Porque isso é bonito de uma comunidade. Não é só o padre, é toda a comunidade que acaba evangelizando, fazendo com que a vida religiosa, de fé, vá continuando e crescendo cada vez mais. Então, o primeiro compromisso, fidelidade a Deus. O segundo, anunciar em todos os momentos, celebrações, catequeses, ações pastorais, nos cuidados dos enfermos, no cuidado com os doentes, no atendimento aos pobres, anunciar Jesus Cristo. Mas só anuncia Jesus Cristo a pessoa que ela mesma tenha encontrado Jesus. Se não encontrou, vai ser da boca para fora, não vai mudar ninguém e nada. Então, anunciar todo momento, ele que deve estar sempre no centro. Enfim, terceiro compromisso que eu deixo para vocês, ter o coração de pastor, ir atrás das ovelhas perdidas. Para isso temos que ser criativos, apaixonados por Jesus, como padroeira, como a padroeira de vocês, Santa Teresinha. Ter o coração de pastor. Eu mesmo quando um domingo as missas todas ficam cheias, a gente pode dizer, nossa, toda a comunidade está aqui. Contem uma vez, algum dia, quantos são no total que participam aqui da missa, de sábado e domingo, aqui nas várias comunidades. Depois, coloque ao lado da população do bairro, onde, a área que pertence à paróquia. Claro, desconte os evangélicos, os que não têm fé, mas veja quantos católicos. Qual é a percentagem de católicos que participa mesmo? Então,
A gente tem que falar isso para ninguém de nós pensar, ah, não, já está, a igreja está sempre cheia. Jesus, ele não ama multidão, ele ama pessoas. E uma ovelhinha que falta das 100, ele diz ele que o bom pastor deixa as 99 e vai atrás daquela que se perdeu. Então, estar atento, há muita pessoa, talvez ferido por alguma coisa que aconteceu na igreja, que alguém lhe falou, tal, uma experiência negativa, uma decepção, esperava uma cura, não aconteceu, fica lá magoada, remoendo sua mágoa. E às vezes uma palavra amiga, uma visita, é um bálsamo que cura tudo isso e reaproxima a ovelhinha de Jesus. Como vocês viram, vim aqui para celebrar com vocês, mas vim também para deixar assim, compromissos, responsabilidades, perguntas, porque o jubileu é para isso, não é apenas, repito, para saudarmos e fazermos festa, que é também, mas acima de tudo, para nos voltarmos mais para o Senhor. Assim foi a origem do primeiro jubileu lá no Antigo Testamento, assim também será o jubileu do ano que vem, que a igreja fará, porque celebra jubileus, ano santo, de 25 em 25 anos. Assim seja. Vamos agora colocar algumas intenções em comum, mas também rezando por aqueles pedidos que cada um de vocês tem no coração, por suas necessidades, pelas necessidades da paróquia, e especialmente de quem está mais distante, daquelas ovelhinhas meio fugir um pouco, dos doentes e das crianças. Nossa resposta será, Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, para que seus ministros sejam solícitos às necessidades dos fiéis, cuidando de suas feridas abertas, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos governantes, para que sejam promotores da integração social, especialmente dos marginalizados e excluídos, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por nossa comunidade paroquial, aqui reunida, para que, alimentada pela palavra de bons frutos de compaixão e misericórdia, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os sacerdotes, diáconos, religiosos que fizeram e fazem parte da história de nossa paróquia, que sejam merecedores da graça e bênçãos e do bom Deus, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Tudo isso colocamos em vosso coração, ó Pai, por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. Amém. Frutos, dons, orações a se ofertar, cantos, festas, vem pra celebrar, ressalta vidas, frutos, dons, corações a se ofertar. Sempre será todo teu.
constrange, que nos faz tudo derramar sem calcular. Tudo que nos deste por amor sempre será todo teu, ó Senhor. Irmãos e irmãs, para que, trazendo ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Possa agradar-vos, Senhor, a oferenda do vosso povo. Ela nos obtenha a santificação e o que confiantes vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, és digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Unidos no amor, celebramos a sua morte. Vivendo a fé, proclamamos a sua ressurreição. E com firme esperança, aguardamos a sua vinda na glória. Por isso vos louvamos com os anjos e todos os santos, cantando sem cessar a uma só voz. Universo, Senhor Deus, o universo, Santo.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. E proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Wilson e o seu auxiliar Onésimo, Murilo, aqui presente, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, todos os familiares falecidos, pessoas que nos recordamos neste momento que já faleceram, pelas quais rezamos, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, os apóstolos, Santa Teresinha do Menino Jesus, nossa padroeira, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos
por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. O Senhor nos comunicou o Seu Espírito, com a confiança e a liberdade de filhos e filhas, digamos juntos, Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, que refazeis nossas forças pelos vossos sacramentos, nós vos pedimos a graça de vos servir por uma vida que vos seja agradável. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Na alegria de estarmos reunidos, hoje de maneira muito especial, recordamos aos grupos pastorais de nossa paróquia que tanto se dedicam no trabalho
pelas famílias, seja os grupos bíblicos em família. Foi justamente durante o período em que Dom Murilo estava à frente da arquidiocese que houve essa iniciativa de um trabalho tão bonito e tão dedicado, e os frutos são muito visíveis em nossa paróquia, seja a ação missionária, animação missionária que aqui acontece, e teve algumas comunidades da paróquia que surgiram graças a esse bonito trabalho dos grupos bíblicos em família. Também a pastoral familiar, com tantos frutos que tem justamente aparecido nessa caminhada tão bonita de evangelização das famílias. O terço dos homens, que reúne também para rezar pelas famílias, para trazer a importância da oração em família. E todos os grupos pastorais, esse é o tempo em que, rendendo graças a Deus, nos recordamos dessa caminhada da paróquia, tudo aquilo que Deus tem concedido realizar, inspirado tantas pessoas a, vivendo a fé, formarem essa bonita família. Quisemos justamente recordar dos grupos que evangelizam as famílias, para recordar que com paróquia formamos uma bonita família, a família dos filhos de Deus, que aqui se reúne e que vive a fé. Amanhã continua essa tão bela caminhada, e por isso já renovo um convite para trilharmos este caminho, caminho de oração. Amanhã teremos a alegria de também contar com a presença de Dom João, de João Salmo, o padre Salmo, como tantas pessoas recordam. Dom Salmo virá aqui para celebrar conosco. Ele, que atualmente é bispo em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, e nos dará a alegria de sua presença aqui em nossa comunidade. Então, alegria e podermos vivenciar esta caminhada de preparação para o dia do aniversário da paróquia, dia 13, e teremos aqui a presença de nosso arcebispo, Dom Wilson, com os padres que passaram pela paróquia, outros padres convidados, um momento de rendermos juntos ação de graças a Deus por esta caminhada realizada. E, ao mesmo tempo, e Dom Murilo bem lembrou, nos indicou metas como um farol que possa guiar não somente uma recordação do passado, mas também, com base a esta tão bonita história da paróquia, podermos olhar para o futuro, tendo sempre em Cristo Jesus a nossa meta. Também a presença dos ministros fazem recordar a centralidade de Jesus Eucarístico para a vida da paróquia, e assim que possamos caminhar. Quanto foram inspiradoras as palavras e esta caminhada que foi apontada, certamente muito ajudará, não somente nessa celebração do jubileu do Murilo, mas também a fazer com que se torne sempre um guia para ajudar-nos a construir o caminho que se segue. Então, muito obrigado por sua presença, a alegria. Assim que dirigi o convite, alegremente ouvi a resposta, e justamente tanto também nos alegrou sua presença aqui em nossa paróquia, nesse tempo tão especial. Seja sempre bem-vindo, sinta-se sempre muito bem acolhido, e a comunidade quer expressar também a alegria nesse momento, com uma pequena lembrança, para trazer presente nossa gratidão por esse sua presença aqui entre nós. Nosso muito obrigado, saudemos com uma salva de palmas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Uma boa noite a todos. Dê a sua presença, a presença preciosa de Jesus. Amanhã às 19h30. Ide em paz e que Ele vos acompanhe. Graças a Deus. Com meu amor quero te alegrar. Tu bem sabes, só a ti quero agradar. Realiza, ó Jesus, o meu mais ardente desejo, que é te amar acima de tudo e de todos. É teu amor, Jesus, o que eu peço. É teu amor que há de me transformar. Se ama, te bendizer como se faz no céu.